Muito bom dia, seja bem-vindo a mais um workshop da casa, desta vez em formato Green Week. Green Week aqui é para um mundo, um habitat mais positivo. A Green Week é para promover uma compra mais consciente, mais responsável, muito mais sustentável, através de, às vezes, pequenos gestos, como uma poupança de água, poupança de energia, uma energia renovável, um ambiente saudável ou até uma economia circular, que é um bocadinho do que vamos falar hoje. Podes acompanhar no Instagram ou no Facebook do Hammerland Portugal. E connosco temos aqui Repair Café, temos aqui o Rafael, coordenador do Repair Café. Bom dia, Rafael. Olá, bom dia. Rafael, diga-nos aqui um bocadinho o que é o Repair Café. Olá, bom dia. Então, o Repair Café Lisboa, que foi o primeiro Repair Café Lisboa, o que é? É um evento que acontece mais ou menos mensal, em que nós juntamos voluntários e os voluntários vão ensinar as pessoas a reparar os seus objetos. Os seus objetos podem ser desde eletrodomésticos, a costura, a móveis, e o intuito é não jogar fora estes objetos e recuperá-los dentro do possível. Portanto, muitas vezes as pessoas deitam fora coisas que têm avarias mínimas, mas não sabem como reparar, e as pessoas têm medo de abrir os objetos, aquilo já perdeu a garantia, e nós dizemos, bem, venham cá ao Repair Café que nós ensinamos como é que se faz. Tentar aqui uma segunda vida também aos exatamente, artigos, exatamente. Dentro desta parte sustentável, tentar aqui aproveitar. E é só voluntários, então? Somos todos voluntários, e há voluntários de várias áreas. Ou seja, por exemplo, eu sou voluntário na coordenação, o Adrian está hoje aqui, é um dos voluntários. O Adrian, no fundo, está na parte eletrónica e eletrodomésticos, portanto, tem estas duas competências, mas temos outros na área da carpintaria, temos voluntários na área da costura, já tivemos na área das bicicletas. Enfim, qualquer pessoa que saiba arranjar algum objeto pode a ser voluntário do Repair Café. E depois, conforme os voluntários que nós temos para cada evento, conforme os objetos que nós vamos reparar. Portanto, se não tivermos ninguém de costura para um determinado evento, nesse evento não irá haver reparações de costura. Mas, pronto, evitando aqui o máximo, não haver lixo, no fundo. Exatamente. Já aconteceu alguém chegar ao Repair Café como cliente, digamos, e tornar-se voluntário? Bastantes, por exemplo, aqui o cliente aqui do Adrian, pelo menos há um ou dois que pelo menos já se foram, pelo menos dois que vieram reparar coisas com o Adrian, gostaram tanto que ficaram como voluntários. Fomos voluntários, exatamente. Foi essa a tua experiência, Adrian? Eu por acaso vim, como já tinha conhecimentos de tecnologia e gosto sempre, toda a minha vida gostei de reparar coisas, assim que descobri o Repair Café, que o Repair Café existia já há 4 anos, que eu vim a um evento para me apresentar como voluntário. No entretanto, comecei a trabalhar com pessoas que vinham... participantes, não são utentes, são participantes. É. Porque a ideia é que as pessoas participem na reparação. Ok, nunca como cliente é mais o participante. Exatamente. Também é uma partilha de conhecimento, Isso é fundamental, isso é fundamental. Não é as pessoas pensarem nisto como um serviço de reparação gratuito. É para fazer transferência de conhecimento para as pessoas. E já tenho dois amigos já que vieram como participantes e eram pessoas, era uma senhora que tinha conhecimento já de eletrónica. Outro senhor que não tinha conhecimentos nenhums, mas tinha muita vontade de aprender a reparar. E já são voluntários há algum tempo, agora vêm com alguma regularidade aos eventos. Okay, isso então, é muito gratificante. Exato. Conseguimos cativar os participantes para ver. E hoje promover um bocadinho essa parte. Ou seja, quem estiver a ver, exatamente, também pode ter essa curiosidade e, quem sabe, entrar futuramente no Repair Café. Exatamente. Aliás, a pessoa pode vir com conhecimento zero, desde que tenha curiosidade para aprender. E vontade. Sim. E motivação para aprender. É. Isso é o que é fundamental. Acaba por ser o segredo, não é? Ter exatamente também esta visão, um bocadinho esta parte sustentável. Exatamente. Não ser aquele ato mais de consumismo de estar variado, tira fora exatamente e comprar uma nova. Exatamente. Tentar exatamente dar aqui uma segunda vida e ter esta vontade, né, também de aprender. É curiosidade, mais do que nada. Curiosidade, sim, e motivação para aprender coisas novas. Eu acho que é isso. E como o Adriano estava a dizer, realmente nós queremos que a pessoa que venha com o objeto ponha a mão na massa. Muitas vezes eles têm uma atitude passiva, ouvem falar que o Repair Café é um sítio onde podem reparar as coisas e vêm. Depois nós obrigamos a agarrar nas ferramentas para começarem a desmontar as coisas. E depois, com cada mas nós promovemos isso porque é exatamente isso que é o Repair Café, ou seja, exatamente isso, transferência de conhecimento, principalmente perderem o medo de que podem reparar as coisas, porque não é bicho nenhum. Antes, no tempo dos nossos avós, todas as coisas eram reparadas, não se deitava fora quase nada, mesmo camisas, até meias furadas, era tudo reparado. Hoje em dia é quase tudo deitado fora e nós estamos a tentar voltar um bocadinho para trás, porque realmente não faz sentido, o planeta vai acabar, em termos de recursos, se formos com este ritmo, acaba rapidamente, e isto é uma maneira, no fundo, de dar a segunda vida, neste caso hoje vai ser de ferramentas.
completamente. Porque aquilo que, a curiosidade é muito essa, porque sinto que as pessoas muitas vezes têm aquele medo, por isso o, colocar as pessoas a pôr a mão na massa, acho que deve ser engraçado sentir também as pessoas a quebrar ali aquele bocadinho gelo, não é? Sim, sim, exatamente. É muito começar a fazer para aprender, não é? Dar essa vontade. É muito importante. E como isso tem resultado? Tem-nos também convidado para vários, por exemplo, agora no próximo fim de semana, nós estamos a fazer um no Fab Lab Lisboa, que é onde, geralmente onde nós fazemos, que é um espaço municipal, mas por acaso vamos a Cascais, porque também fomos convidados a ir a Cascais, então vamos a Cascais e vamos adiar o de Lisboa mais uma ou duas semanas. Mas acabamos por estar envolvidos em muitos projetos que nos pedem, porque isto acaba por ser quase uma festa. E depois há outra coisa engraçada, bem, se calhar vou contando, e o Adriano vai começar posso a fazer isso. Um pequeno comentário. Um reparo, e não é uma reparação, é um reparo. Como muita gente sabe, neste momento há um grande problema ao nível mundial de cadeias de fornecimento de materiais, portanto, que foi originado pelos confinamentos da pandemia. E neste momento há muita dificuldade em arranjar materiais para a construção de produtos novos, como automóveis, como a eletrónica. Portanto, isto é mais um fator neste momento que se calhar deveria motivar-nos para reparar o que temos em casa. Uhum. Porque agora, assim, passados 2 anos de pandemia, é difícil encontrarmos coisas que antigamente encontrávamos no mercado. Mais uma razão para tentarmos reparar o que temos. Pronto. Completamente. E nossa, assim, muitas vezes nas superfícies comerciais há algumas rupturas e tudo, é mesmo pela parte material. E aqui, mesmo de peças. Mesmo de peças, às vezes a reparação exige apenas uma peça e demoramos algum tempo a encontrar essa peça agora, o que também nos faz crer que muitas vezes há objetos que realmente acabam por não ter reparação, mas às vezes vale a pena guardar e tirar-lhes algumas peças, aquelas que podem ser valiosas de alguma maneira. Também dá para nós, outros. Isso é uma coisa que sempre se fez ao nível dos automóveis, dos cateiros encontrar peças para carros antigos. Uhum. E por que não aplicar este conceito para as ferramentas em casa? Vamos a isso. Então pronto. Adriano, o que é que trazemos hoje? O que é que temos aqui? Uma ferramenta? O que é que trazemos hoje? Ferramentas elétricas, ferramentas de... bricolagem. Exatamente, bricolagem. Pronto, podíamos abordar muita coisa, mas hoje vamos abordar ferramentas elétricas. O que é que temos aqui? Uma lixadora. Portanto, antigamente lixávamos à mão com a lixa, aquilo dava cabo do braço. Hoje em dia temos estas lixadoras elétricas que facilitam muito o processo. Portanto, tem esta placa aqui que é vibratória. Aqui agarramos, neste momento não está montado, mas agarramos aqui um pedaço de papel lixa e depois isto faz uma vibração e conseguimos lixar uma porta, madeira, uma mesa, uma peça de carpintaria. E temos aqui uma rebarbadora, esta por acaso bastante potente, que leva aqui um disco circular, que pode ser de diamante, pode ser de metal, consoante o material que vamos cortar. Portanto, se vamos cortar metal, usamos um tipo de disco, se vamos cortar madeira, outro tipo, se é para cimento, outro tipo, etc, etc. Agora, eu vou focar mais nos problemas típicos que afligem este tipo de ferramentas. Um deles é o problema da sujidade do pó. Portanto, quando estamos a lixar... Estes já foram pré-limpos, mas... Exato, só para dizer, exato. Foram, okay. Provavelmente estão a ver que têm um aspecto muito limpas as ferramentas. Mas são ferramentas usadas e têm avarias. Têm neste momento avarias. Portanto, isto não é simulado, isto é tudo verdadeiro. Qual é um problema? O motor aqui precisa de arrefecimento. E então ele tem aqui uma ventoinha. Tem aqui uma ventoinha que suga o ar para dentro e, portanto, e faz exatamente. Isto é por uma questão de ventilação para evitar o sobreaquecimento do motor. Qual é o problema? Todo o pó que estamos a gerar vai ser sugado para dentro do motor e, eventualmente, vai provocar gripagens nos rolamentos, nas peças móveis. Portanto, isto é um potencial problema. Quando estamos a lixar, por exemplo, gesso, então o pó faz uma nuvem de pó e também entra muitas em... Muitas vezes até o problema é muita sujidade, não é? Muita sujidade, exatamente. Muitos objetos que vêm ao Repair Café muitas vezes são só limpos e depois da limpeza começam a funcionar. Exatamente. Ou seja, há coisas que até levam peças. Mas neste caso, o que está a funcionar mal é a base, que ela também deteriora-se com o tempo, e nós vamos hoje substituir a base. Exatamente. E neste caso, nós depois vamos ver, porque nós já o abrimos previamente, vamos agora outra vez, mas neste caso aqui vão ser as escovas, que é os contactos que realmente têm a ver com o gastar-se ou a sujidade. Não sei, Adriano, por qual é que vais querer começar? Eu se calhar vou começar por pronto, quem estiver a acompanhar,
pode colocar as questões que quiser, nós respondemos logo aqui em direto, por isso, ao longo aqui do workshop, pode colocar as suas questões e nós estamos aqui e podemos responder, ok? E antes de começar a dizer, eu não tinha terminado o que ia dizer, é assim, portanto, há dois tipos de avaria que podem afligir estas ferramentas. Uma é o que eu estava a falar, sujidade, outra são os problemas elétricos. Portanto, isto é uma ferramenta elétrica, temos aqui ter uma, o fio, portanto, está ligado aqui neste momento, mas o fio pode ficar roto, podemos ter aqui uma interrupção no cabo, o interruptor pode avariar e estes motores têm escovas que fazem passar a corrente para o induzido do rotor. E isto é um problema que vamos ver nesta ferramenta daqui a pouco. Portanto, resumidamente, problemas mecânicos devido à sujidade, problemas elétricos, pronto. Uhum. Vamos começar com o lixador. Portanto, vamos afastar aqui a rebarbadora. Há espaço. Então. Está ligado ou não? Não está, mas está presa aqui a minha cadeira. Está tudo aqui à volta da mesa. Esteve aqui a atenção à parte da segurança, né? Se está ligado, se não está... Uma coisa muito importante com as ferramentas elétricas é realmente termos vista onde está a tomada, ou seja, o facto de termos aqui esta tripla, esta estação tripla, nós vemos que ela está desligada quando estamos a abrir, porque às vezes tudo está para baixo da mesa, nós não sabemos se está ligado ou não, e pode acontecer qualquer coisa. Portanto, exatamente, o ideal é, e por isso eu tinha pedido para vocês porem aqui realmente para estarmos a ver, porque às vezes não sabemos. É, temos de ter isto visível. Exatamente. Portanto, isso é uma das coisas que fazemos sempre, e quando fazemos o Repair Café, fazemos sempre isto, e quem vem percebe que ligar e desligar é uma coisa fundamental. No momento que começamos a desmontar a ferramenta, começamos a expor partes elétricas que estarão vivas, e a primeira coisa a fazer é tirar a ficha, garantir que ela está em cima da mesa. Portanto, não é sempre à vista. Exatamente. Pronto, nesta máquina nós já constatamos que o problema é um de desgaste da base, portanto, esta é a peça... Como é que eu estava só a mostrar para a câmara? Portanto, esta é a base, é a peça móvel que vai vibrar. Exato. Com o tempo e com a sujidade, o mecanismo começou a gripar. Eu posso demonstrar, agora para demonstrar, vou ter que ligar a corrente. Ligo aqui. E eu vou ligar, isto vai fazer um bocadinho de barulho. Ainda tenho que ligar aqui. Outra segurança. Exato, segurar, agora sim. Como podem ver, ela trabalha, mas trabalha com a velocidade, varia um bocadinho, a velocidade não está estável. Portanto, isto implica que o motor está a trabalhar sob algum esforço. Okay. E nós já percebemos que o problema aqui é a base, portanto, o mecanismo da base que já desgasta-se, e com o pó, pronto, duas situações causaram aqui a desgaste. Portanto, agora, neste caso, para evitar acidentes, a primeira coisa que vou fazer é desligar a ficha. Vou lá aqui bem visível para vermos que ela está desligada. No caso desta máquina, a reparação é bastante fácil porque a base está à venda. Com é uma um consumível, peça, no fundo um consumível. Exatamente, portanto é uma peça que se desgasta, está disponível no mercado com peça de substituição. E aqui é muito fácil. Às vezes temos que, quando não conhecemos a ferramenta, já agora, por acaso, esta máquina traz um manual. Isto é um manual não só do utilizador, ok? Mas também, por acaso, tem cá dentro um diagrama com todas as peças. E às vezes as máquinas têm isto, como se podem ver, aqui o diagrama com todas as peças, os componentes da máquina. Portanto, muitas vezes as pessoas deitam estes manuais fora. Exato. É uma coisa que se deve guardar, porque mais tarde, mesmo depois de perder a garantia, enquanto tem a garantia, tragam à loja. Exatamente. Depois de perderem a garantia, podem... Por exemplo, pronto, tentar arranjar, podem ou Repair Café, ou podem não reparador. Uma coisa importante também dizer, se calhar, é que nós motivamos as pessoas a tentarem reparar as suas coisas, mas não nos queremos substituir aos reparadores profissionais. Há coisas que nós não conseguimos reparar. Imaginemos, por exemplo, no motor há qualquer coisa que tem que ser mudada e nós não temos essa capacidade. E aí, sim, aconselhamos a pessoa a ir a um reparador, tentar fazer isso. Claro. Estas são reparações que são relativamente simples. Isto é uma reparação manutenção, neste caso. Exato, esta aqui é uma reparação também, mas... esta aqui passa pela limpeza que nós já previamente limpámos, um bocadinho, mas o Adriano vai dizer como é que vai proceder essas duas operações. Exatamente. E até a parte do manual é super interessante, porque nós no dia-a-dia, muitas vezes, não ligamos ao manual. Vai juntamente com a caixa para o lixo. Para o lixo, exatamente. E depois, muitas vezes, quando temos dúvidas, não temos o manual. Exatamente. Depois vamos às lojas e tudo. E às vezes é só guardar esse pequeno enquanto livro. Enquanto temos o objeto, é guardá-lo lá numa caixa. Exatamente. Nem para ver como é que se monta as coisas, nós vemos o manual. Às vezes, só quando não está a correr bem, é que nós vamos ao manual.
E este até tem a vantagem de ter um diagrama, que se chama um diagrama explodido, com todas as peças. Portanto, quando queremos uma peça, conseguimos saber qual é a peça que precisamos, depois eventualmente vimos ao Leroy ou pronto, outra loja e arranjar uma peça. Neste caso, a reparação vai ser muito simples. Vou apenas substituir esta base que está danificada. E neste caso, isto é muito simples, porque ela está fixa apenas por dois parafusos. Deixa-me virar aqui. Dois parafusos Phillips. Portanto, isto é uma chave Phillips, que tem a ponta, cruzada. Também chama, exatamente. Uhum. Portanto, aqui, super simples, vou desapertar dois parafusos. Espetacular, por exemplo. Nesta aqui o processo acabava por ser muito, muito simples. Muito, exatamente. Nesta avaria em particular, o Adrian depois também poderá mostrar como é que se limpam, por exemplo, a parte que poderia estar suja, que é um pouco mais abaixo. Já, exatamente. Mais no interior. Que é também uma avaria comum, não era a avaria desta, mas nós podemos dar uma maneira similar ou explicar como é que outra das manutenções destas máquinas é que depois de limpar a sujidade também vai com ela muito óleo. Ou seja, vamos ter que novamente a lubrificar, que pode ser, se forem peças metálicas, utilizarmos um óleo comum, por exemplo, este WD-40, ou então um silicone, que também é bom porque, por exemplo, o silicone não ataca as peças plásticas. Portanto, hoje em dia há muitas peças que são plásticas, mesmo engrenagens, e aí não devemos usar este tipo de óleo, devemos usar um silicone. É uma dica importante, que é para não prejudicar depois. Sim, aliás, vocês têm esse tamanho de silicone, por acaso não está aqui agora, mas... A vantagem do silicone é que é universal, funciona tanto para metal como para plástico. Exato. Portanto, eu pessoalmente, nas reparações, uso silicone em tudo. É preferível. Exatamente, exatamente. A vantagem deste, muitas vezes, é que este tem uma ação juntamente com metal que esteja oxidado. Ou seja, o silicone não vai fazer essa ação, não tem essa ação química com o que está oxidado, é mesmo só para lubrificar. Como viram, foi relativamente fácil de foi, foi. Tirou dois parafusos, certo? Exatamente. Neste caso são dois parafusos. Neste caso são aqueles dois. E já agora mais um detalhe que eu gostaria de mostrar à câmara. Temos aqui o rolamento, um dos rolamentos do motor, do eixo do motor. Esta base tem aqui uma reentrância circular e este buraco vai encaixar sobre aqui o rolamento. Portanto, ele só tem uma posição, não é? Exato. Só uma posição certa disso. Exatamente. Isto às vezes faz confusão às pessoas. As pessoas tiram os parafusos e a coisa ainda não sai. Temos que ver, mais qualquer coisa. Neste caso, foi o encaixe do rolamento aqui na base. Então, há uma pressão. Isto entra sob pressão. Pronto, neste caso foi preciso puxar um bocadinho, mas saiu facilmente. Muito bem, pronto, é super simples. Mas é assim. Se existir questões em relação a isto, podem colocar, nós respondemos aqui em direto a estas questões. Exatamente. E desafio muitas vezes as pessoas também lá em casa, às vezes a tentarem dar aqui uma segunda vida aos materiais, em vez de fazer o processo mais simples de colocar no lixo e comprar um novo, tentar aqui perceber o que é que acontece de facto, e às vezes são coisas simples, como aconteceu, por exemplo, com esta ferramenta, que foi aqui quase alterado uma peça. Irá ser, sim. O Adrian vai agora mostrar como é que se limpa depois um bocadinho abaixo, ou seja, nós neste momento estaríamos só a substituir esta peça, mas se abre a máquina já agora vamos limpá-la. Isto aqui muitas vezes até é quase que é um bom momento de partilha em família e tudo, às vezes aqueles pequenos desafios. Eu lembro perfeitamente, o meu pai estar a reparar coisas. Eu lembro-me muito por aí, porque lembro do meu pai às vezes estar a arranjar e eu curioso estar a ver como é que ele está a fazer. Exatamente. E ele também a desafiar-me ali em pequenos pontos, por isso acho que isso é engraçado até por um momento de partilha e tentar descobrir. Há muitos participantes que trazem as crianças. As crianças mostram muito interesse. Exatamente. Como é que as coisas funcionam por dentro, não é? Exatamente. Não custa nada, é a curiosidade delas. O ideal é quase trazer. Todos tenham crianças que dragam nestas. Era fantástico. Para ganhar um bichinho com uma idade assim mais tempo. Sim, mas deixar, não sei, onde tragam. Exatamente. Então, o que é que o Rafael estava a dizer? Que às vezes, portanto, quando estamos a fazer este tipo de manutenção, podemos aproveitar para tirar mais umas peças e fazer limpeza. Como dissemos, esta máquina já foi previamente limpa. Portanto, havia esta placa de metal que assentava aqui na base. Exatamente. E eu tirei para ver se havia sujidade aqui dentro. E se houvesse, eu aproveitava e aqui com... Sim, uma sujidade que estava aqui, um bocadinho de sujidade. Portanto, assim como uma escova é o ideal, a pessoa escova aqui, tira o pó. Se tiver, muita gente tem um compressor de ar em casa, um compressor de ar dá muito jeito também para
para limpar aqui dentro, mas se tiver apenas uma escova já ajuda bastante. Se ela tivesse, por exemplo, com gesso, o ideal era ainda tirarmos mais acima, descascarmos um pouco mais. Pronto. Depois que o gesso depois também fica ali por dentro. É, fica por dentro. Muitas vezes em loja, serviço pós-venda, sim, digamos, sim. Muitas das máquinas, às vezes, é manutenção. É limpeza. É limpeza. Sujas, não é? Exato. As máquinas, se ficarem limpas, funcionam. Um exemplo típico são as torradeiras. As torradeiras, muitas vezes, o eletrómetro está sujo, não é? Está cheio de migalhas de pão. Está cheio de migalhas de pão, então coladas, não é encosto, que o eletrómetro não funciona. Não funciona. E aquilo, é só limpar. É tentar descobrir ali um bocadinho. Mas as torradeiras, ao contrário destas ferramentas, que são mais profissionais, digamos, estas permitem realmente desmontar, e muitas torradeiras são feitas para não serem desmontadas. Esse é outro problema. As torradeiras têm um problema. Eu tenho essa questão, porque há certos artigos que são quase construídos de uma forma para não darem para desmontar facilmente, não é? Exatamente. Como é que depois vocês funcionam com esse género? Nós ensinamos truques de como os abrir. Mas muitas vezes tem também o às vezes temos que danificar. Há alguns que temos de danificar. Já contei mais de uma vez, mas, por exemplo, muitas varinhas mágicas têm esse problema. Ou seja, são termossoldadas. Ou seja, têm duas peças metálicas que são soldadas a quente e nós, na realidade, vamos ter que serrar aquilo. Mas, no fim, se a pessoa não se importar, arranja-se facilmente. Às vezes é um mau contacto, qualquer coisa. Mas, no final, imaginem, leva uma fita de... Fita isoladora preta, por exemplo. Uma pessoa olha para ali e tipo, ok, funciona, né? Funciona, tem aquilo, qual é que é o problema? Exatamente, é assumir aquilo. Muitas vezes as pessoas acham que não, tem que ser tudo perfeito, tudo novo, e antigamente as pessoas faziam remendos, as coisas tinham remendos. Sim, completamente. Tem um remendo, funciona, é perfeitamente. Há sociedades que até valorizam isso, por exemplo, a japonesa valoriza isso. Nós desvalorizamos, mas temos que passar a valorizar. Temos que alterar um bocadinho aqui a visão, não ser só a imagem, digamos, o que é bonito, mas também o que é mesmo funcional, muitas vezes está para o lixo quando ela funciona, e depois arranjar toda uma fitinha. É muito por aí. Pronto, voltando aqui à máquina, como o Rafael estava a dizer, o motor podia estar cheio de pó. E neste caso teríamos, se vocês olharem aqui para o lado, vão ver aqui vários buraquinhos. E todos estes buraquinhos têm um parafuso. E isto permite, esta máquina é composta por duas peças, portanto, esquerda e direita, um bocado como o cérebro humano, isto separa assim. Teríamos de tirar todos estes parafusos, isto permitia-nos ter acesso ao motor e fazer uma limpeza mais profunda. Que era portanto, também escovado. Exatamente. Se a gente reparasse, no momento da reparação, que, por exemplo, esta ventoinha estivesse cheia de pó de gesso, a gente aproveitava, desmontava a máquina toda e fazíamos uma limpeza. Não temos tempo para demonstrar isso hoje, mas isto é possível, porque esta máquina é completamente despontável. Neste caso, como vemos que ela até está bem limpinha por dentro, vamos apenas substituir a base móvel que está... Mas, por acaso, temos por esta mola aqui. Qual? Certo, esta. Esta é de prender. Ah, falta aqui uma. Sim, tens razão. Esta é a nova, sim, pois. E está também um bocadinho aqui em direto, a aproveitar um bocadinho a peça de uma que estava estragada. Exatamente. Portanto, enquanto o Rafael faz isso, eu vou voltar a colocar esta placa de metal em que assenta... Este grampo vem para aqui. Está certo. Já percebeste, está, não é? Okay. Pronto. Eu, enquanto isso, vou metendo aqui os parafusos para pouparmos tempo. Vai colocando já. Pronto, aqui também, depois, se tiverem aqui alguma curiosidade, também, por exemplo, como não abrimos aqui o interior, mas as pessoas também tiverem muita curiosidade... Eu até posso abrir enquanto depois... Vemos esta. E as pessoas depois também podem ter curiodade, podem aparecer no Repair Café. Já sabemos que agora o próximo vai ser em Cascais, sim, certo? Sim. Vamos estar em Cascais. Espetacular. Vamos estar em Cascais agora no próximo fim de semana. E ainda não tenho certeza, mas podem seguir-nos depois nas nossas redes sociais, que é o Repair Café Lisboa, Facebook e Instagram. E aí nós anunciamos os nossos eventos. Espetacular. Ao longo do dia de hoje, ainda vamos ter o Repair Café de reparar uma cadeira de madeira. Sim. E depois o último é a reparação de pequenas ferragens também, ao longo do dia de hoje, por isso acompanho. Exatamente. Vamos estar aqui o dia todo dedicado a Repair Café. Espetacular. Uma cadeira é realmente uma outra área que fazemos também, que é a carpintaria e a marcenaria, que não temos tantos voluntários nessas áreas, são áreas que não aparecem tanto, realmente o que aparece mais são ferramentas elétricas, e a última que vai ser com o Gustavo, vamos estar realmente a reparar ferragens que estão, por exemplo, oxidadas, em mau estado. Muitas vezes as pessoas deitam fora coisas que estão enferrujadas. Temos aqui já em direto uma questão. Estava aqui a acompanhar. Então, para ajudar na limpeza, podemos usar o aspirador? É aconselhado ou é demasiado agressivo?
O aspirador não é nada, pelo contrário, não é nada agressivo. Para quem só tem aspirador, o aspirador ajuda bastante. Só que o aspirador é um dispositivo que não cria um vácuo muito intenso. Portanto, ele vai conseguir aspirar, eventualmente, as partes aqui junto às entradas, mas não vai conseguir ir lá ao fundo. Portanto, não é nada agressivo, pelo contrário. Usar o ar comprimido já é, por exemplo. Mais forte, para quem tiver um daqueles compressores grandes de ar, que tem o regulador que vai até 100 PSI, sim, 3 ou 4 bares, aí convém reduzir um bocadinho a pressão, porque senão a força do ar pode danificar peças lá dentro. Exatamente, metas de plástico. Portanto, o aspirador é perfeitamente inócuo para... Muitas vezes aquele bico que os aspiradores têm, às vezes, se nós taparmos um bocadinho com fita cola e ficar um quadradinho mais pequenino... Até cria um vácuo mais potente. É possível. Tem aquela pequena peça, tem mais estreita e tudo. Sim, exatamente. Eu estava a considerar, mesmo essas peças estreitas, se conseguirem taparem um bocadinho com fita, e então, porque são coisas pequeninas para fazer ainda mais... Portanto, o aspirador, sem problema. Podem usar para ajudar ali. Vamos lá arranjar essa. Pronto, então já tenho sempre aqui... Mas sempre primeiro é aconselhável com uma escova tirar o... Sim, começar por aí, para tirar o grosso da sujidade. Porque faz soltar, porque o aspirador só chupa e quando se passa com as cerdas, ela levanta coisas que estão meio agarradas. Exatamente. Pronto, então, já tenho a peça nova, como podem ver esta está mais limpinha. Pronto a montar. E tem este disco bem e o outro já estava com um disco um bocadinho mais... Sim, isto é uma base de feltro que é uma espécie de amortecedor aqui que depois encosta contra esta peça, também já estava um bocadinho gasto o feltro, este está novo, portanto agora o processo é fazer o processo inverso. Portanto, primeira coisa é encaixar o rolamento do eixo de motor aqui neste buraco, aplicar com força. Mas tem que ter algum cuidado com a pressão, não é? Exatamente. Geralmente tudo o que exige força, precisamos de ver com alguma atenção se as coisas estão no sítio. Portanto, neste momento é preciso ter algum cuidado. Momento é garantir que os buracos estão... Sim, exatamente. Exato. E que os buracos estão alinhados aqui para depois conseguirmos meter o parafuso. E espero fazer isto corretamente. Embora seja uma ferramenta, ela é preparada para aguentar algum esforço. Se eu virar para aqui, se eu agora carregar... Era só para ver se conseguia mostrar... A câmara captar, ir abaixo. Já foi. Conseguiram vir lá em casa, mas depois pronto. Pronto, já está montado. E agora... Também se podia fazer ao contrário, se calhar. Como assim? Pôr esta base para baixo? Sim, também. Isto está ligeiramente desalinhado, vou ter que fazer mesmo isso, que é carregar mais para aqui. E agora, acho que ouviram um clique. Aí está. E ela está. Exato. Agora está anivelada, está centrada. Pronto. Uhum. Portanto, agora vou voltar a colocar os dois parafusos, que eram estes. Temos de dois tamanhos diferentes. Eu acho que sim, os pequenos. Vamos pôr aqui. Sim, também quando desmontamos, também ter um bocadinho às vezes a tensão. Uma coisa isso, importante. Né? Nós tínhamos aqui uns parafusos, já tinham sido antes de estarmos aqui a filmar, estávamos aqui a desmontar umas coisas. Mas sim, o ideal é termos um esquema, uma folha de papel com um boneco mais ou menos onde estão as coisas. Muitas vezes, se tivermos mais alguém a ajudar, às vezes vale a pena tirar uma ou duas fotografias com o telemóvel, porque hoje em dia todos os amigos. Amigo, é muito esse o truque. É tipo, perceber como é que estava. Já não me lembro qual é que era, pronto, já está aí a ordem. Vamos tirando fotografias de como foi feito. Se tiver 10 passos, são 10 fotografias, não custa nada, depois a montar vai ser essencial. Nós fazemos isso muitas vezes. Eu por acaso funciona muito com a fotografia, porque às vezes depois a montar... Uma ajuda fantástica. Ajuda bastante, as pessoas já não se lembram muito bem, quando envolve cores e tudo. Já que está a falar de cores, uma coisa muito importante. Às vezes, quando estamos a desmontar uma peça de eletrónica ou de eletricidade que tem vários fios, de várias cores, muitas vezes as pessoas desligam todos os fios sem apontar as cores. Exatamente. Isso e é depois, possível. Para voltar a ligar. Portanto, muito importante. A fotografia também ajuda imenso. Quando temos 10 fios de cores diferentes, é depois tentar acertar e depois, dependendo do equipamento, se cruzamos os fios, podemos queimar uma placa caríssima. Sim. Portanto, isso quando é para a eletrónica, sim, também a questão das cores. Muito feliz. Utilizar então essa cabozinha. Exatamente. Pronto, já temos a ferramenta montada, vamos fazer a experiência, o teste do algodão, para ver se ela funciona. Cá está tanto a base, vamos ligar, agora sim vamos ligar a corrente. E vamos ligar e ver se ela funciona. Não
não tem a lixa, não tem lixa, não estragamos a mesa. Exatamente. Mas, sim, a lixa são prédios, exatamente. Quem tem esta máquina sabe como é que é. Claro, é lixa, exatamente. Vocês acho que conhecem esta máquina. Este foi relativamente fácil, porque foi só substituir e verificar se havia sujidade na parte de baixo. Não estava em muito mais condições, se tivesse, demorávamos mais 10 minutos e limpávamos o interior. Saiu um bocadinho de sujidade, mas era que estava aqui na base. Então, digamos que é uma máquina que já está arranjada. Isto era uma máquina de SPV, máquina de quebra, ou seja, alguém acabou por substituir esta máquina por uma nova. Podia ter perfeitamente. Podia ter perfeitamente arranjado a máquina de processo simples. Exatamente. Uma peça, trocar e ficava feito. Sim, muito simples. Exatamente, exatamente. Portanto, damos por tempo terminado. Esta está pronta para vender. E pronto, pronta para voltar para a loja, para a prateleira. Só colocar na caixa que o livro disse assim. Não, tem que ser. Está um bocadinho gasto, mas pronto. Anyway. Pronto, exatamente. Acho que gostei desta, não é? Ok. Isto é a respiração. Próximo. E isto é o filtro de portanto, já. Então, próximo. Temos agora aqui uma reverberadora com ar já bastante profissional, não é? Ou seja, é bem brincolado. Isto é um bocadinho o nível. Estamos a subir o nível. Esta já é daquelas potentes que são... Esta aqui, tipo... Que precisa de pedra. Exatamente. Cuidado para quando se usa. Então, há pouco eu tinha falado avarias mecânicas e avarias elétricas. Esta tem uma avaria elétrica. E qual é? Agora... Vamos falar um bocadinho de teoria sobre os motores. Mais parte elétrica. Isso é interessante, porque isso é das coisas que às vezes que assusta mais, não é? Assusta as pessoas. Estar a mexer na parte elétrica, exato, apanhar algum choque, exato, não saber fazer mexer. Fazer um curto-circuito, arrebentar com o contador em casa. Pessoas que, sim, exatamente. E esse medo é um bocado infundado, porque assim, desde que façamos as coisas com cuidado, não vai acontecer. Temos que ter sempre atenção às regras de segurança também, não é? Exatamente. Tipo, quando vamos mexer em casa, desligar o quadro, exatamente. Pessoas que acabam por apanhar choques às vezes... Exatamente. Não faz sentido. Pronto, exatamente. Neste caso é muito simples, é garantir que a ficha está fora da tomada e aí não temos problemas. Então, há também um instrumento que às vezes nos dá algum jeito, que é um multímetro, aqui se calhar não vamos precisar dele. Não mas... vamos precisar dele, podemos falar dele. Sim, isto é um aparelho que na minha opinião toda a gente devia ter em casa. É um multímetro, muita gente já vai saber o que é. Isto permite medir tensão, corrente, resistência elétrica, continuidade dos circuitos. E isto qualquer pessoa devia ter em casa. Que, por exemplo, muitas vezes temos um saco cheio de pilhas, não sabemos se as pilhas estão boas ou não. Com isto podemos medir a tensão de uma pilha, por exemplo. Exatamente. Temos aqui, portanto, isto tem várias escalas, metemos isto na tensão de corrente contínua e medimos a pilha, sabemos a pilha de 1,5 V. Se estiver carregada, vai ter geralmente um bocadinho acima de 1,5 V. Quando a tensão baixa para 1,4 V, quer dizer que a pilha já está praticamente gasta já gastou 90% da energia que tinha, portanto, mais vale reciclar. Portanto, apenas para essas coisas, o ter um multímetro exatamente. Mas, por exemplo, se nós tivéssemos aqui esta extensão, por exemplo, se tivesse tido algum problema, por exemplo, algum objeto aqui para saber se está a funcionar bem. Exatamente. Por exemplo, imagina que esta ferramenta não funcionasse de todo. Ela está a funcionar de uma forma intermitente. Não sabemos onde é que está o problema, mas podemos começar por testar para ver se há continuidade. Portanto, aqui a ficha tem a fase e o neutro, a corrente tem que passar de um lado para o outro, tem que haver uma resistência finita de um ponto ao outro. Para isso podemos ligar o multímetro na função de medir resistência, que eu vou fazer neste momento. Não vão aprender, mas vão só perceber o pronto, exatamente. A lógica até da ferramenta. Exato, se quiserem. E até acaba por ser uma ferramenta que é intuitiva. Exato, não? Sim, é muito fácil. E esta deve custar à volta de 10 euros, 20 euros. É um aparelho barato e convém ter em casa. Portanto, ligamos aqui as pontas de prova. Depois, se mostrar. Revela, queres segurar? Pronto. Boa. Aponta para a câmara para as pessoas verem o que acontece. Sim. Exatamente. Vamos focar a máquina. O que levou aqui. Pronto, exatamente. Ok. Portanto, neste momento no ecrã aparece oil. Isso é uma palavra inglesa, representa uma palavra inglesa que é out of scale, neste caso. Out of scale quer dizer que ele está a medir resistência infinita. Uhum. Se eu tocar as pontas, ou com uma ponta à outra, ele vai passar a apresentar a resistência que o multímetro está a ver, que neste momento é só a resistência dos fios das pontas de prova. Portanto, se eu tocar. Temos de ver que a resistência vai para zero. Portanto, é assim, 0,0
0, 0. É. Pronto, como este multímetro só tem uma resolução até duas casas decimais, ele não consegue. E a resolução. De vez em quando ele varia um bocadinho. Tem a ver com o contato que as pessoas fazem. Com a pressão que fazem. Exatamente, exatamente. Aliás, uma coisa interessante: este multímetro tem uma. Vai até. Sim, sim, 2 megaohms. Se eu tocar com os dedos, consigo. Já, e para a ferramenta, como é que conseguimos utilizar o multímetro? Pronto, pronto. Na parte sim, pronto, ok. Para a ferramenta, seria colocar aquilo numa escala mais baixa. 2 capas, 2 quilómetros. Depois, apontar, portanto, ligar aqui aos pinos da ficha e ver se conseguimos medir uma... Não estou exatamente. Portanto, mas tem que carregar no botão. Consegues tu carregar no botão e eu carrego aí. Ah, ele se calhar só liga quando está mesmo ligado à eletricidade. Ou então tens que carregar nesta patilha. Espera, eu faço isso e tu fazes isso. Queres fazer isto? Isto é uma daqui não me deixa. Que é esta experiência. Isto já estamos aí. Já está? Já conseguiste? Então, espera aí. Este é um truque qualquer para. Exato, este é um gatilho de segurança. Ok, já está. Devemos já conseguir lá. Ler. Já um tá. Valor, sim, sim, conseguimos sim. Já, exatamente. Já pronto, isso basicamente significa que o cabo está bom, o cabo está bom. Vai ao motor, ou seja, ele precisa analisar se ele está. Podia ser um problema logo do cabo. Exatamente, exemplo, ou do motor, ou estar gripado. Exatamente, começamos logo por ter uma ideia de... E assim vamos fazer todos os patamares. Pronto, exatamente, pronto. Muito bom. Qual é o caso, portanto, qual é o problema com esta ferramenta? O tipo de motor que esta ferramenta tem é um motor universal. E esses motores têm, portanto, um induzido na parte, no eixo, no rotor, tem um induzido. E para fazer chegar corrente... As pessoas não sabem o que é um induzido. O induzido é uma bobina, basicamente é uma bobina de fio, de cobre, em volta de um núcleo de ferro, que está no rotor, que é a parte móvel do motor. Temos que fazer passar corrente por essa bobina. Qual é o problema? Como a peça é móvel, não podemos ter fios ligados ali, porque aquilo vai estar sempre a rodar. Okay. Portanto, a solução nestes motores funciona com estas, e chamam-se escovas. São peças de carvão. É isso. Basicamente é grafite, não é? Grafite, exatamente. Grafite. É grafite e são peças que são substituíveis, sim, ou seja, gastam-se. E estão disponíveis na nossa loja. Okay. Essas são já estão disponíveis. Sim, sim. Okay. A maior parte das ferramentas... Se quiserem dessas escovas, conseguem lá fazer uma substituição que às vezes pode ser só escovas, não é? Muitas vezes é só escovas. Escovas, por exemplo, de um carro, é um bocadinho dentro desse género. As escovas do alternador, as escovas do motor de arranque, não é as escovas dos para-brisas, estou a falar das escovas. Sim, pelo desgaste, do travão... Exatamente, o princípio, nesse sentido. O princípio é o mesmo. Pronto. Isto aqui, o preço, acho que é simbólico. São baratas. Sim. Isto, no fundo, também o material está aqui, é apenas um cabo e grafite. Isto também é um consumível, acaba por ser um consumível, porque isto desgasta-se com o tempo. É normal, isto é grafite. Isto também é interessante, isso. Há pequenas coisas que são consumíveis. É normal o desgaste, não é? Sim, é normal, chega a um determinado momento e acaba. As pessoas, se calhar, não podem ter muito essa noção. Ok, gastou e já não funciona. Não, às vezes há peças que são mesmo os consumíveis. É só fazer a substituição e está tudo novo. Exatamente. As pessoas, quando compram, não sabem que têm o consumível. E depois chega ao fim, gripa. Mas depois é só tirar e pôr outro. E fica a funcionar outra vez. Vamos lá, então. Portanto, quando estes motores deixam de funcionar, e este é um funcionamento intermitente, isso geralmente é um sintoma de que, portanto, o grafite já chegou a um ponto em que ele não está a fazer contato com o induzido. É ter uma mola, não é? Exatamente. No fundo, isto é uma peça de grafite que tem uma mola que vai encostar ao tal... Exatamente. A parte do motor que roda, não é? E que encosta a tal escova, não é? Exatamente. E chega um determinado momento, a mola já não tem força para empurrar o restinho que está. E não tem mesmo, porque é mesmo assim. É mesmo feita para falhar aí antes de chegar à mola. Sim. Senão a mola poderia estragar. Exatamente. Chega esse momento, já não está a fazer força, ele começa a fazer ali dá uns saltinhos, de vez em quando funciona, outras vezes não. Faz umas faíscas, às vezes as pessoas ficam assim, ui, que é isto? Está-se a estragar tudo. Não, é as escovas estão a chegar ao fim. Exatamente. Espetacular. Pronto, esta ferramenta é altamente, reparável, porque tem aqui duas tampinhas que dá acesso às escovas. Nem sequer precisamos abrir a carcaça toda para chegar ao motor. Esta, portanto, já prevendo que isto é um consumível, tem aqui duas tampinhas, uma de cada lado, podem ver. Já está pronta para isso ser uma operação. Esta máquina já é mais profissional. Ou seja, quando nós subimos a fasquia, muitas vezes as máquinas já têm estas... A máquina que nós vimos anterior, também tem escovas, mas temos que abrir a máquina toda para substituir. Portanto, eu vou tirar este parafuso, vou virar.
Sim. E o uso mais profissional. Exatamente. Pode alterar isso. No profissional, nós... Pronto, é previsível que elas se gastem mais depressa, não é? Tem lógica, não é? Um uso muito mais intensivo. Exatamente. E as escovas também são maiores. Mas mesmo não profissionais. Podem ver aqui a escova colocada aqui na peça, no suporte, presa com a mola e depois com um fiozinho que liga. Portanto, agora vou rodar para conseguir tirar. Portanto, vou ter que puxar esta mola para cima, ou com um alicate, ou com uma chave de parafusos, para libertar então a escova e depois desligar aqui o conector. E já vos mostro. Agora tenho que, portanto, puxar aqui a mola para cima. Isto não vão conseguir ver muito bem. Uhum. Tiro. Uma molazinha de proteção. Exatamente. Sim, tiro. Pode virar, se calhar. Sim, era só... Se podes pôr outra vez e tirar. Exato. Então, olha, se conseguir segurar... Eu para mostrar o processo, aqui a câmera para captar. Conseguirem ver? Exato. Agora, então, vou levantar aqui a molazinha. E saltou. Exatamente, saltou logo. Eu puxei. Cá está a escova. A escova está ligada aqui a um terminal. Basta eu puxar. Está encaixado, não é? Está encaixado, deixa-me só ver. Queres puxar com o alicate? Com o alicate, exatamente. Isto também poupa um bocadinho os dedos. Usar um alicate de ponta estreita, agarramos aqui no terminalzinho, puxamos, abanamos um bocadinho. Tiramos só o encaixe, não é? Normal, às e ele deve sair. Um de pressão. Ele já saiu, ok. Então, ele estava ali. Ele saiu. Ok, ele saiu lá de baixo, ok. Agora tem que ser. Posso dar outro alicate? Outro alicate, por acaso. Às vezes é preciso dois, queres um de ponta? Pode ser outro de ponta, sim. Outro de ponta, outro sim. Uhum. Afinal, havia aqui outro para tens desligar. Porque no fundo tem dois conectores. Exatamente. Agora vou ter que puxar aqui para desligar. Ou então largares um bocadinho aí também. Pode ser, às vezes pode também, ser. Também queres fazer? Às vezes pode. O que é que acontece muitas vezes no Repair Café? O que acontece muitas vezes é que nós pedimos ajuda. Eu agora estou a atuar quase como a pessoa que estaria cá. Então, fazer esse trabalho de equipa, não é? É, exatamente. Muitas vezes é. Essa ajuda, né? Essas mãos, né? Exatamente. Pronto, às vezes é preciso uma mão extra. Já saiu aqui a escova velha. E isso é espetacular. Logo aqui conseguimos perceber esse apoio. Sim, essa sim. Exatamente. Que é engraçado. Tu serias o participante. O participante seria o reparador. Vamos a fazer esse papel. Tu dizes, olha, ajuda aí. Exatamente. Vamos lá. Pronto, agora este contacto saiu, tenho que voltar a meter, por isto é só um pequeno fé de ver aqui, porque não devia ter saído. Ou seja, era aquilo que eu estava a dizer, nós queremos sempre pôr as pessoas a ajudar. Ou seja, a parte mais fácil, se calhar neste, é desapertar parafusos. É geralmente o que nós damos às pessoas, para elas começarem a desapertar. E depois, às vezes, há coisas que são complexas de montar. Ou, por exemplo, agora o Adrian puxou e em vez de desencaixar um, aquilo tem dois encaixes. Desencaixou dois. Porquê? Porque o que estava das escovas era o que estava mais forte, curiosamente. Claro. Então, quando se puxa, saem os dois. Mas podemos pô-los na mesma, outra vez. Mas é mais fácil, realmente, haver alguém ajudar neste dobrou, caso. Apoio, por causa disto dobrou. E é essa a lógica também do neste caso não é preciso, mas isto aqui, o contato, quando eu puxei, dobrou. Agora tenho que dar um jeitinho com um alicate para voltar a... Exatamente, para ver se... No fundo, consegue-se portanto, voltar esta a meter... Esta peça aqui, que também tem um encaixe, como o encaixe da escova, tem um encaixe ali também em baixo. No fundo, vamos ter que o encaixar. Queres que eu ponha? Exato, pode agora. Deste lado. Agora eu seguir. Vamos ser o outro. Queres esse? Olha, agora eu faço-te ajudante. Agora és tu ajudante. Tu pões. Pronto, aqui digamos que o participante já quase... Já às vezes acontece o participante perder aquele medo e começar a participar, exatamente, não é? Exatamente. Isso é espetacular. Pronto, neste caso já está encaixado. Pronto, ou seja, da próxima vez, quando tirar o outro, cuidado para não tirar o de baixo. Que agora... acontece muitas vezes imprevisto, ou seja, não poderem tirar um, tirar o outro. Mas isto acontece, muitas vezes nós não sabemos qual é que é a avaria e às vezes até temos de desmontar coisas a mais para depois desmontarmos e montar. Essa é a graça também, essa incógnita, né? Este desafio. Onde é que está a avaria? Exato, aqui correu um ligeiramente mal. Foi identificado previamente, nós previamente fizemos isso, mas num Repair Café normal, geralmente isso não acontece. Exatamente. Então não temos tanto tempo, não é? O Repair Café tem mais tempo, estão mais à vontade. Exatamente. Sim, exatamente. Tem quase ali um café, estão ali duas pessoas juntas, não é? A parte do Repair Café, nós geralmente temos uma hora, o que fazemos é temos uma hora por reparação. Ou seja, um Repair Café geralmente é um evento de 3 horas e cada reparador tem cerca de uma hora por reparação. Às vezes há reparações de uma hora e meia, outras são reparações de meia hora. Portanto, tentamos fazer essa gestão, não é? Exatamente. Muito bom, muito bom. Então, pronto, vamos mostrar então a montagem da escova nova. Se Rafael, se quiseres fazer de ajuda.
ajudante. Uhum. Portanto, agora é o processo, portanto, o processo inverso. Essa é a velha. Essa é a velha. Essa pode ir para a reciclagem, para o ponto eletrão, não é para o lixo. Ora bem, esta dá para desenhar, aliás, porque isto é grafite. Também pode, por exemplo, dá para desenhar, dá para aproveitar. Com crianças, sim, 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 sim. Uma portanto, agora vou levantar aqui a mola. Tem ser mais para aqui. Levantar a molazinha. Espetacular. Levantar a mola que está aqui em baixo. Tem alguma ela força? Tem alguma força? Tem alguma força, tem. Posso ajudar também, espera. Queres apanhar? Se conseguires. Exato, agora, oh, exato, aqui, agora, a meter, deixa-me só... Trabalho de equipa. Exatamente, podes soltá-la, pronto, ela já está presa pela mola, e agora é só voltar a ligar aqui o conector. Aquele conector aqui embaixo. Exatamente, eu acho que aqui, como está bem acessível, não preciso do alicate, até consigo é só ligar. E pronto, já está feito. Já foi concebida mesmo para estar aí acessível. Pronto, esta não foi... alterar então aí o consumível. Está bem colocada, Rafael. Parece-me sim, está a fazer contato com o motor? Acho que sim. Sim, parece estar tudo. Acho que sim. Parece já tudo. Exatamente. Se não tiver, repetimos. Exatamente, exatamente. Agora teríamos que fechar outra vez. Podemos novamente também aproveitar e limpar, caso tivesse posta, não, não tem, não é? Mas pronto. Exatamente, exatamente, exatamente. Pronto, então podemos fechar esta aqui. Voltar a meter a tampa e agora muitas vezes, pronto, o que eu vejo às vezes acaba por ser consumíveis que as pessoas não sabem e depois às vezes consumíveis, acabam por... sujidade. Sujidade. Às vezes há coisas que se partem por haver pouco cuidado. Há peças que se partem e aí já é um bocadinho mais difícil. Ou se cola ou se assume o que está partido e arranja-se uma capa nova. Em ferramentas elétricas, às vezes é complicado. O exterior está partido, porque pode expor uma parte perigosa do eletrodoméstico. Aí temos que analisar, ver se há solução ou não, ou se é para ficar para peças e realmente ter uma carenagem nova. Neste caso, não acontece muitas vezes, mas acontece às vezes com alguns objetos que são feitos mesmo de plástico muito fininho, novamente torradeiras, coisas assim. Sim, são equipamentos elétricos que têm geralmente uma caixa de ABS, que é um plástico resistente, mas por vezes parte-se e o facto de partir depois inviabiliza o seu funcionamento seguro. Portanto, temos que ter esse cuidado. Existe, assim, alguma ferramenta ou um artigo que apareça bastante, ou seja, que é aquele que é quase sempre... Há três ou quatro que aparecem muitas vezes. Uma é as máquinas de café. Máquinas de café? As máquinas de café para o retirar café. É muito comum. Outro são torradeiras. Torradeiras, já sabem qual é o problema, se você tivesse essa sujeira também, essa parte da limpeza. Varinhas mágicas também. Ok. Pronto, essas são daquelas... Há uma outra que geralmente não tem reparação, infelizmente, que são aquelas chaleiras, portanto, jarros de água quente para aquecer água. Sim, sim, sim. E esse tem um problema que nós no Repair Café não conseguimos reparar. Muitas vezes é a resistência que está embebida numa sanduíche de plástico, termossoldada, e ela funde. E nós não conseguimos reparar. Aí não há hipótese. Mas temos o jarro todo que funciona. Portanto, podemos mudar para outra base e ele continua a funcionar. Portanto, muitas vezes pronto, temos que ver ou se é do jarro, se é da base. Mas na base do jarro teríamos de trocá-lo por num outro equivalente. Sim, portanto, às vezes, sim. Há outros que às vezes têm outros maus contactos, também alguns se partem. Portanto, nós temos tipo dois ou três de reserva, no fundo, para ver se dá. Se der, dá. Se não der, pronto, temos pena, mas não conseguimos reparar. Assim, a título de curiosidade, quantas pessoas é que costuma ter um Repair Café? É assim, um Repair Café geralmente vai de 5 a 15 voluntários, é o habitual. Uhum. Portanto, isto representa mais ou menos, com 3 reparações por voluntário, entre 15 e 45 reparações que nós fazemos numa tarde de sábado. Pronto. Portanto, basicamente é isso. Sendo que depois ainda há mais voluntários, que são os voluntários que no fundo estão um bocadinho a gerir. Uhum. Portanto, os voluntários, é preciso dizer que o Repair Café tem café, tem bolinhos, tem coisas. Tem essa curiosidade também. Nós aceitamos donativos também, se as pessoas ficarem contentes, para nós comprarmos algumas coisas. A nível individual, ou já começam a aparecer famílias para esse convívio? Não, aparecem. Há habituês já, há pessoas que vão lá repetidamente com família e com os seus familiares e seus filhos reparar coisas. Portanto, há pessoas que já perceberam como é que é o esquema, é engraçado. E penso que alguns já são realmente nossos fãs. Há muita gente a seguir-nos e há muitos pedidos para nós irmos a outros sítios. Dizem assim, porque é que não há um Repair Café não sei onde, sei lá, em Olivelas? Pronto. Não há. Nós dizemos assim, nós não nos importamos de vocês arranjarem um primeiro dia, um local, nós vamos lá com os nossos voluntários, ativamos isso, mas vocês têm que ter voluntários da zona.
Portanto, nós vamos a Cascais agora, okay. Mas em Cascais já lá uns. Portanto, nós já fizemos isto uma vez, isso vai ser a segunda vez, e agora esperemos que eles depois consigam fazer sozinhos lá aquilo. Mas já andamos aí pelo país por vários sítios. Já trabalham muito isso. A nível da comunidade e tentam criar nessas comunidades esses pequenos River Cafés. Exatamente, exatamente. E aqui, por exemplo, que as crianças já aparecem brinquedos, por exemplo, brinquedos de crianças, sim, costumam sim, aparecer. Sim, sim, sim. Nós geralmente não aparecem assim tantos, mas já tivemos edições em que tivemos mesmo os brinquedos. Por exemplo, no Natal geralmente temos reparação de brinquedos, quer dizer, podem sempre trazer um brinquedo, sim, mas sim. Trazemos, vamos lá, brinquedos, e o que fazemos é, muitas vezes os brinquedos já não podem funcionar como funcionavam, e nós vamos transformar um brinquedo num outro brinquedo. Ou seja, improvisamos qualquer coisa com aquele brinquedo, isso já aconteceu. Então, às vezes conseguem, de já, dois ou três brinquedos, que criar um... Podemos, claro. Exatamente, e com peças que temos, às vezes dá para fazer outras coisas, portanto, isso é engraçado. Mas aí já não é reparação, é, digamos, um upcycling, é uma mistura de duas coisas, pronto. Okay. Só para dizer que nós pertencemos também ao Circular Economy Portugal, o Repair Café está ligado, e, portanto, o reparar é um dos três R's, portanto, o reciclar, recuperar, reutilizar, e nós estamos na parte de reparar. Aqui, por exemplo, se eu quisesse ser voluntário, tenho o gosto pela bricolagem, imaginem que estava a ser voluntário, o que é que eu preciso fazer? O ideal é aparecer num dos nossos Repairs Café, primeiro pode-nos escrever, Repair Café, Lisboa, e basta ir à nossa página, e na nossa página tem lá os contactos todos, dizer que eu quero ser voluntário, e nós vamos dizer, seguramente, isto, olha, apareça no próximo Repair Café, vê como é que isto é, e se quiser participar, pode sentar já aqui a reparar. Ótimo, nós também já partilhámos no Facebook, no Instagram, tudo, em relação ao Repair Café, vocês são nossos parceiros, e por isso é que também estou aqui na Green Week, que faz todo o sentido. Por isso, acompanhem, acho que é um projeito espetacular mesmo. Obrigado. Adriano, só falta ligar, a ver se neste momento, só falta ligar. Tiveram, enquanto vocês estiveram a conversar, tiveram a ver em casa a montagem da segunda escova. Portanto, vamos agora ver se isto ficou bem reparado. Nós estamos a acabar, e se não funcionar... Muito bom. Fica. Apareceu no Repair Café. Exatamente, isto é para o Repair Café. À continuação. Como sabem, a ficha estava desligada, sempre. Agora vou ligar aqui a extensão. E felizmente não temos aqui nenhum disco, portanto... Sim. Exato. Um disco é perigoso. Exatamente. Portanto, agora demais. Carregamos aqui. Para funcionar. Espetacular. E está a funcionar de uma forma mais estável, porque ela funcionava com quebras, porque, como estava a explicar o Rafael, quando as escovas de grafite chegam ao fim, ele começa a faiscar, faz mau contato, o motor assim trabalha. Começa assim, a arrancar. Exato, às vezes arranca, para. Aqui está impecável, está a trabalhar com potência, de uma forma estável, portanto... Então, parece sim, nota-se o barulho. O barulho é mais clean, exatamente. Não ligamos antes, mas pronto. Sim, nós ouvimos aqui, estávamos aqui a brincar um pouquinho com as máquinas e ouvimos. Exatamente. Mas o barulho é completamente diferente, é muito mais constante. Exatamente. Nota-se logo a diferença. E, portanto, agora, por uma questão de segurança, como está reparado, para ninguém pôr aqui a mão no eixo, voltamos a desligar. Eu pus para mostrar como é que se faz. Pronto, está a ferramenta. É muito isso. Trabalhar sempre aqui em nível da segurança. Acho que é essencial ser um bom momento, ser um momento de convívio, de partilha. Exato. Não sei se querem acrescentar mais alguma coisa. Adriano, Rafael, para fecharmos aqui. Para fecharmos aqui, é assim, apareçam... Assim, eu estou no Repair Café há 4 anos e eu adoro fazer parte disto. Eu acho que muita gente, se calhar nunca veio, deve ir pelo menos uma vez. É, e muitos vão ficar fãs. Isso é o que eu quero partilhar aqui. Acaba por ser uma grande família. Ou seja, nós voluntários já somos uma família. Já temos clientes que são também quase parte da família. Exato, não é? Que aparecem lá todos os dias. E o engraçado é que realmente é mesmo um espaço mesmo de convívio muito engraçado. E depois nós, como temos estas questões da sustentabilidade, também os bolinhos, o chá, tudo isso é sustentável. Não usamos também, nada de plástico, usamos copos de vidro. Ou seja, fazemos tudo, é tudo a pensar nesta questão do ambiente e na sustentabilidade. E então as pessoas percebem, ok, há aqui alguma genuinidade nestes voluntários, se calhar. E acaba por ser também um evento social muito interessante. Sim, que as pessoas conhecem, fazemos amigos novos, conhecemos pessoas novas, estamos a conversar, às vezes não é só por ferramentas, pela filosofia de vida, isto começa depois... Claro, assim. Mesmo uma conversa de café, não é? Exatamente. Hoje não há café, mas geralmente nós oferecemos sempre os cafés e bolinhos aos voluntários, que algum voluntário também vai fazer, ou voluntária, e geralmente quem vem, nós pedimos sempre para esse café ou para esse bolinho deixar alguma coisa que depois serve para comprarmos consumíveis. Hoje não temos aqui a máquina de soldar, não soldamos nada porque não foi preciso, mas pronto, há certos consumíveis que nós temos. Pequenas ajudas. Pequenas, pronto, é isso. Faz todo o sentido.
Muito obrigado, Adriano. Muito obrigado, Rafael. Foi espetacular. Eu fiquei aqui fã e, como é óbvio, vou lá aparecer de certeza um dia. Okay. E se calhar essa curiosidade vai-me deixar lá ficar, né? Vou ficar lá mais vezes. Acho que é super interessante. É um projeto espetacular. Por isso apareçam o Repair Café Cascais agora no próximo fim de semana. Aqui connosco, vamos continuar com a Green Week. Vamos ter mais um Repair Café agora a seguir, que é de... Vamos recuperar uma cadeira de madeira. A seguir, depois, não temos que recuperar ferragens. Por isso, continua a acompanhar aqui a Green Week. Acompanhe-nos porque vai gostar. Vamos ter imensos workshops e sempre para um mundo mais positivo. E aqui, sempre preocupados com uma compra mais sustentável, uma compra mais responsável. Muito obrigado e até à próxima. Boa tarde.